E aí galera do meu canal, eu sou o Carlos. Hoje eu vou fazer aqui o top speed dessa Ferrari aqui, 250 GTO. Ela é classe S2, 967. Não se engane pelas aparências. Ela, né? Ela acaba com vários carros bem facilmente. Vamos lá daqui mesmo. E ela corre, hein? Eu vou nem olhar muito ainda pelo cinto, senão eu acabar me desconcentrando e batendo. Você já 300 por hora. Ai. Tem música de negar aqui. Vocês não estão vendo isso. Aqui eu tô vendo. Tô sentindo. Aí, ó. Já 400 km já. Praticamente, 400 km. De sexta. E é nossa, hein? Quem duvidou dela, passa da mal agora. Então, assim, um dia, pra vocês apostarem numa Ferrari, tudo tunado, versus uma Lamborghini, volte nessa Ferrari aqui. 430, 429, e bate feio. Mas era pra ser uns 430 ali, hein? Esse foi o vídeo, espero que você tenha gostado. Se inscreve no canal e muito obrigado pelos 29 inscritos. E falta só mais umzinho pra chegar a 30 inscritos. Então, se você tá novo aqui no canal, não é inscrito, se inscreve aí, beleza? Esse foi o vídeo, e também deixa nos comentários qual carro que vocês querem que eu traga. Like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold.